Thank you.
Glória a Deus. Essa é a nossa Big Band. Sabe, o Salmo 150 fala assim: louvai ao Senhor com todo tipo de instrumento, tudo que tem fôlego, louve ao Senhor. O Senhor Deus é que fez a arte, fez a música. Esse tema é um tema cristão que tenta passar a ideia do compositor, tenta passar a ideia da criação do mundo. E foi o que a nossa Big Band estava interpretando aqui. E fico muito feliz, e creio que vocês também ficam felizes de ver tantos talentos e tanta demonstração de tantos tipos de louvor e adoração no nosso meio. Que bom, né? Vamos ficar em pé? Cumprimenta o irmão que está do seu lado, está meio frio, né? Deus é bom o tempo todo. O tempo todo Deus é bom. Vamos louvá-lo, aleluia. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é pra sempre. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é pra sempre. Todos os povos Te exaltarão, de geração em geração Te adorarei. Aleluia, aleluia, Te adorarei. Tudo que és, Te adorarei. Aleluia, aleluia, Te adorarei. Tudo que és. Senhor, Tu és bom, Tua misericórdia é pra sempre. Exaltarão de geração. Saudade pro teu pastor agora. Adoramos o Rei da Glória, Ele é o Rei dos Reis.
encontrou na cruz, entregou sua vida para que eu fosse livre. Oh, Jesus, eu canto pelo que fez por mim. E como o sol brilha em majestade, o rei da glória, ele é o rei dos reis. Maravilhosa graça, o verdadeiro amor tomou o meu lugar e suportou minha dor. Cante assim: digno é o Cordeiro de Deus. Adore o Senhor com a tua voz. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. Fale que ele é digno, ele é digno. Ele venceu a morte. Aleluia. Digno é o Cordeiro que a morte venceu. E digno é o Cordeiro de Deus. E digno é o Cordeiro que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno, digno, digno é maravilhosa graça. O verdadeiro amor tomou o meu lugar. Obrigado, Jesus. E suportou minha cruz. Entregou sua vida para que eu fosse. O Campus Parolin hoje está em festa com o batismo da Dona Marli. O pessoal do Parolin já se manifestando. E é uma alegria compartilhar essa festa com a nossa igreja. Dona Marli aqui estava falando comigo que esse ano ela completa 50 anos de casada. E ela falou que é a mesma alegria, expectativa do dia do casamento dela, esse dia do batismo que ela estava aguardando ansiosamente. Célia foi a discipuladora da irmã Marli. Nesse momento eu queria aqui que os familiares, amigos, o pessoal do Parolin pudesse se manifestar nesse momento aqui. O pessoal está ali. Teve um familiar de Bragança Paulista que veio prestigiar esse momento. Dona Marli, eu quero te perguntar se você crê no Senhor Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador. Diante dessa pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Alô, alô. O próximo é você, viu? Aguardamos você para ser batizado da próxima vez também. Só não queiram ser batizados por mim, porque na hora de emergir, eu seguro lá embaixo 5 minutos, tá? Se você sobreviver, porque você tem uma boa respiração. Se partir, já está no braço do Pai, dentro do batistério. Olha que bênção, não é? Eu queria dirimir uma dúvida aqui. De manhã o pastor Michel falou sobre o pastor Edson
que não bebia leite nem chupava manga ao mesmo tempo. Alguém ouviu isso? Ouviu isso? Muita gente ouviu. De fato, eu fui criado assim, aprendi assim, não chupar manga e tomar leite, porque morria. Como também melancia e leite, também morria. Mas eu contei isso num sepultamento, de fato. Por que que eu contei? Eu quis dizer que não fazia diferença não tomar leite, nem chupar manga, não misturar, não faria diferença. Agora, se a pessoa se enganasse ou morresse enganada sem crer em Cristo, aí teria problema. Foi essa aplicação que eu fiz no dia, né? Mas podem tomar suco de leite com manga, que é uma delícia. Tá bom? Fique à vontade. Eu queria neste momento conhecer os nossos visitantes de primeira, de segunda vez. Não pode ser de terceira. Se for de terceira, já fica como membro. A gente segura ele aqui, já não sai mais. Temos visitantes de primeira, segunda vez, que pudesse ficar em pé para nós reconhecermos. Ó, temos uma turma lá atrás, tudo é família aí atrás, tudo família, né? De Curitiba mesmo? Não, da onde? De onde? Amapá, olha só que bênção. Deus os abençoe, muito obrigado. Mas lá atrás também? Brasília, temos outro grupo ali também. Curitiba? Curitiba, aqui também Curitiba, um moço lá atrás também. Ali também temos um casal, aqui também. Quem está perto, dá um abraço aí. Curitibano adora abraçar, dá um abraço. Bem apertado, isso. O curitibano dá aquele abração, quebra costelas. Ele aperta mesmo, né? Você é nosso visitante. Você está convidado a receber um brinde da nossa igreja. Ele fica ali do lado esquerdo, quem sai. A livraria fica ao lado. O pessoal diz assim, fica do lado da livraria. Não, o ponto de encontro é mais importante. Então, a livraria que fica do lado do ponto de encontro. Na saída ali, você vai receber um brinde. Chega lá, olha, eu quero o meu brinde, que o pastor Edson falou, tá? Inclusive, tem um cheque também dentro desse brinde, já assinado pelo pastor Michel. Então, não deixa de passar lá. Tá? Se o pastor Michel não assinou, o Plínio assina. Que Deus os abençoe. Sintam-se muito à vontade aqui em nossa igreja nesta noite, tá bom? Olá, igreja! A gente viveu um tempo tão especial de oração nessas semanas aqui na campanha A Presença. Está na hora da gente levar a oração para a nossa cidade. Então, participa com a gente, marca lá a sua presença acessando torredeoração.curitiba.br. Assim você escolhe ali uma terça-feira para interceder, clamar pelo nosso município de Curitiba. Esse movimento organizado por várias igrejas aqui da nossa cidade, você tem agora a oportunidade de participar junto com a gente. Você já vivenciou a experiência de uma viagem missionária? Então vem participar com a nossa área de missões lá para a Argentina. Vão ser cultos especiais, trabalho com universitários, trabalho com crianças, ação social, tantas formas diferentes de você ser usado por Deus e alcançar o nosso povo irmão aqui, o povo da Argentina, através dessa viagem que acontece em julho. Então se inscreva, participe dessa iniciativa aqui com a nossa área de missões. Olá! Cristolândia Paraná tem suas contas específicas para recebimento da sua oferta. Visualize através do QR Code e lembre-se, jamais fazemos o pedido em nome de pessoa física, apenas em nome de pessoa jurídica. Para juntos continuarmos resgatando vidas, não esqueça de enviar-nos para nós o comprovante da sua oferta para identificá-lo. Deus abençoe. O programa Geração para Cristo compartilha as histórias da Bíblia com técnicas criativas e pensadas exclusivamente para as crianças, todos os sábados, na Rede Super, nos canais da PIB e do projeto Geração para Cristo. Nova temporada estreia dia 3 de junho e vocês são os nossos convidados.
No próximo mês, a gente tem uma feira de adoção de pets aqui no estacionamento da igreja. E você já sabe, esse é um projeto muito estratégico com a nossa área de ação social, missões também, com evangelismo, com capacitação de mão de obra para atuar nesse segmento. Você pode apoiar, ofertar, orar por essa iniciativa e, claro, aproveitar também para adotar um pet. E as nossas crianças já estão ansiosas aí para o acampamento Turma de Primeira, gente. É criançada aí de 7 a 9 anos em agosto, mas corre porque as vagas acabam rapidinho, hein? Então, pai, mãe, fica ligado para você inscrever o seu filho nesse tempo tão gostoso, tão especial de ministração, de brincadeira, sim, mas de crescimento com Deus no acampamento das crianças. Oi, eu sou a Priscila. Eu sou o Guilherme. E nós somos pais do coração do Davi. Nós, em 2017, nós começamos a nossa preparação para adoção. Foi uma festa quando ele chegou, estavam os meus pais, os pais da Pri esperando já também. E hoje a gente não consegue imaginar uma vida sem nosso filho. Eu nasci do coração. Vem aí a conferência Marketplace GKPN. Gente, essa é uma organização de várias igrejas que se juntam aqui com objetivos bem específicos, às vezes evangelístico, social, como, por exemplo, abençoar as igrejas lá na Ucrânia, os pastores lá na Ucrânia que têm passado por esse tempo de guerra. Então, um dos objetivos é a gente levantar recursos. E essa conferência, gente, voltada para a área de negócios, para a área de business, aí você não pode ficar de fora. Nós vamos falar muito sobre construir equipes, investir aí no seu time. E o pessoal que vem ministrar, gente, em prol desse projeto é fantástico. Aqui você vai ter a oportunidade de poder ouvir o Andrew Edmiston, diretor do grupo IM, a Jack Hollis, que é presidente mundial de vendas da Toyota, a Mercy Neves, que é diretora de relações corporativas do Banco Mundial, e o Antônio Cabreira, que é CEO do Grupo Cabreira. Então você faz a sua inscrição, traz aí o pessoal da sua empresa, da sua organização, e você vai crescer em equipe, crescer na sua organização e abençoar os vários projetos missionários lá na Ucrânia. Nós somos da Escola Telos de Missões e estamos no nosso campo prático. Estamos aqui no projeto Vila Minha Pátria, que é um projeto com refugiados afegãos. Essa semana eles completam um ano de projeto aqui em São Paulo e tem sido um trabalho lindo, servindo e amando esses refugiados, assim como Jesus amou. A gente continua adorando a Deus juntos, celebrando os visitantes também que estiveram com a gente, você conectado na TV e na internet. Mas quem está aqui na sede do Batel, não esquece de passar ali no estande da Cristolândia e abençoar aí esse projeto, levando o pãozinho fabricado pelos rapazes ali no curso de panificação. Que Deus abençoe você. Esse é o momento do nosso culto também, que celebramos a Deus com os nossos dízimos, com as nossas ofertas. Hoje de manhã, lá no nosso culto no Parolim, teve um momento que mexeu muito comigo. Nós estávamos no final do culto e uma irmã pediu uma palavra para falar sobre um texto da Bíblia que estava mexendo muito com ela. Ela falou: pastor, eu creio na palavra, mas desde que meu filho faleceu há 2 anos atrás... eu tenho muita dificuldade com o Salmo 23:1. Para muitos aqui é um salmo, um versículo conhecido. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. E ela falou: pastor, como assim? Eu sinto falta do meu filho até hoje. Como assim Deus pode ser o meu pastor, nada me faltar? Eu não consigo entender esse salmo desde então. Naquele momento, o Espírito Santo me deu um insight que foi algo tremendo, né? E eu pude falar com ela assim: minha irmã, existem situações em que às vezes falta saúde, às vezes falta recursos, às vezes pode faltar um relacionamento, você sentir falta. Mas quando a palavra diz: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará, eu nunca tinha olhado pela lente de uma mãe que tinha perdido um filho esse texto. Eu falei o seguinte para ela, eu falei: quando Deus, ele se torna o seu pastor, quando você pode experimentar ele em qualquer situação da sua vida, você está dizendo muitas vezes pela fé que Deus, ele é suficiente e que nada vai faltar.
mesmo que você esteja sentindo falta de água naquele momento, pode ser uma declaração de fé em você falar assim: o Senhor é meu pastor e Ele será suficiente para mim. Mesmo em meio à dor, mesmo em meio à necessidade, mesmo em meio à dificuldade, a palavra de Deus nos diz que um justo não mendigará o pão. Então, eu gostaria de te convidar nesse momento de dízimos e ofertas a você fazer desse um ato de adoração, entregando a Deus os seus dízimos e ofertas, ou um ato de fé, falando ao Senhor: Tu és o meu pastor, de nada sentirei falta, porque o Senhor é suficiente para mim. Te convido a você se colocar de pé nesse momento e adorar ao Senhor com os seus dízimos e as suas ofertas. Assim perturbada, põe a sua esperança em Deus. Mesmo na dor louvarei meu Salvador e meu Rei. Ponho minha esperança em Deus. Sede do Deus que vive, em sua presença quero estar. A minha alma tem sede, sede do Deus que vive, em sua presença quero estar. Aflita minha alma, porque estás assim perturbada? Põe a sua esperança em Deus. Mesmo na dor louvarei meu Salvador e meu Rei. Ponho minha presença, quero estar.
nesse momento. Nesse momento nós vamos orar. Sabe, na presença do Senhor é que nós encontramos tudo o que nós precisamos. Eu estava lendo um versículo, um texto da palavra esses dias, que eu já li tantas vezes, mas mexeu comigo dessa vez. Era Deuteronômio capítulo 9, que fala assim, que Moisés, já um senhor com mais de 80 anos, sobe um monte para encontrar com Deus, para estar na presença de Deus. Uma subida que hoje, se eu não me engano, leva umas 6 horas para ser feita. Imagine Moisés, um senhor de mais de 80 anos, fazendo essa subida para encontrar com Deus. Só que ele ficou 40 dias na presença de Deus, sem beber água e sem comer. 40 dias esperando que Deus falasse com ele. E quem você acha que sustentou Moisés todo esse tempo na presença? O próprio Espírito de Deus sustentou Moisés. Sabe, na presença de Deus você encontra sustento. Talvez você pense assim: eu não tenho forças para buscar a presença de Deus, eu não sou digno de entrar na presença de Deus, eu não sei como chegar à presença de Deus. Se você abrir teu coração, o próprio Espírito Santo vai te conduzir à presença de Deus e vai te sustentar. Ele vai te dar o caminho, vai te dar o sustento, porque o Senhor ama ser buscado por você e por mim. No livro de Jeremias está escrito assim: buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Sabe que distância que o Senhor está de você e de mim? A distância de um coração quebrantado que o busca. É essa distância. E eu queria que agora, com esse coração que deseja a presença do Senhor, nós nos ajoelhássemos e nós orássemos pelas causas da nossa família, dos nossos amigos, pelas causas da nossa igreja. Também queria dizer para vocês que há um painel de oração lá no site da PIB, pib.org.br/painel de oração. Você pode estar colocando lá a sua oração, e o ministério de oração da igreja vai estar intercedendo por você. Se você puder, se ajoelhe e vamos orar ao Senhor. Pai amado, nos ensina a buscar a tua presença, nos dá coragem de pagar o preço, de sair da nossa zona de conforto para buscar a tua presença. Nos sustenta enquanto buscamos a tua presença. Nos dá, Senhor, coragem, nos dá resiliência, perseverança para buscarmos tua presença, Senhor. Porque tu és um Deus galardoador que abençoa aqueles que o buscam. Porque o Senhor ama estar conosco. E agora, Senhor, nós aqui de joelhos na tua presença, a tua igreja te busca, Pai, pedindo por aqueles que estão doentes, acamados, pedindo pelo pastor Paulo Davi, que essa semana vai fazer mais uma etapa no seu tratamento, pedindo por aqueles que estão doentes, que nos vem a cabeça de alguns aqui, Pai, eu não sei nem o nome, mas afofa a cama no hospital, acompanha aqueles que estão hospitalizados, Senhor, visita-os, visita-os, Senhor, aqueles que em casa também estão adoentados, visita-os, Pai, renova a força, a saúde dos irmãos que não estão bem, Senhor. A tua palavra também diz que aqueles que esperam no Senhor renovarão as suas forças, e nós esperamos em ti, Senhor. Tu és a nossa esperança. É em ti que nós
colocamos, Senhor, tudo que desejamos, tudo que esperamos, Pai. Te peço, Senhor, pela nossa igreja. Te peço, Senhor, pela palavra que vamos ouvir. Que o Senhor fale ao nosso coração, toque o nosso coração. Te peço, Senhor, pelo pastor Michel e sua família que está à frente dessa igreja. Te peço pelo pastor Pascoal, Senhor, e por todos os outros pastores. Que o Senhor esteja conduzindo, Senhor, em seus ministérios, em seus trabalhos. Nos dá, Senhor, para aqueles que trabalham e estudam, semana de vitória, Senhor, de realizações. Fica, Senhor, conosco. Fica com cada um, Pai. E que hoje possamos ainda, Senhor, ser visitados mais e mais pelo Senhor. Possamos sair daqui tocados, transformados pelo Senhor. É o que te pedimos, Pai. Porque nada vale a pena nesse mundo, Senhor, se não, o Senhor não estiver presente, se o Senhor não estiver fazendo parte. Nós somos, Senhor, estrangeiros, peregrinos nessa terra mesmo, sonhando com o momento que o Senhor vem nos buscar e nos levar para o céu contigo, Senhor. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Te desejamos, Pai, te desejamos. Queremos estar na tua presença, queremos estar juntos contigo. Fica conosco e recebe a nossa adoração, em nome de Jesus, amém. Eu não vou navegar com as coisas daqui, pois eu sei há um lugar que me espera. Estrangeiro eu sou, o meu lar é o céu. Meu Jesus, vem buscar a sua noiva. Ele virá num piscar de olhar. Quem estiver pronto com ele irá, na sua glória com ele morar. Ele vem, não mais tristeza, não mais. Junto com os anjos cantar eu vou. Viva o Cordeiro que se entregou. Ele vem, ele vem. Eu não vou me apegar com as coisas aqui, pois eu sei há um lugar que me espera. Estrangeiro eu sou, o meu lar é o céu. Meu Jesus, vem buscar a sua
deseja a volta de Jesus? Aplaude, aplaude o Senhor. O rei está voltando. O rei está voltando. A trombeta está soando. Amém, glória a Deus. Queria que você colocasse sua mão no seu coração aí agora para a gente orar. E não é desse coração que a gente está falando. Não é desse coração de carne que está aqui dentro batendo, não. Da nossa alma, do nosso ser. A gente colocar na presença do Senhor, a fim de que a gente venha entregar tudo para Ele, para que Ele possa falar. Já ouvimos aqui de canções que falam do nome do Senhor, e nesse momento de reflexão da palavra, a gente quer que Ele fale ainda mais, que Ele ministre ainda mais nos nossos corações. Pai querido, obrigado, Pai, por estarmos aqui na Tua casa, nesse tempo tão abençoado de culto ao Senhor, em que adoramos o Teu nome, rendemos graças ao Teu nome, Pai querido. Estamos aqui, Pai, para ouvir também a Tua voz, e por isso colocamos a mão aqui no nosso coração, a fim de dizer, Ele é Teu, Senhor. Nós estamos aqui com os nossos ouvidos atentos à Tua voz. Então, fala conosco, Pai, nessa noite. Isso que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém, amém. Antes de você sentar, dá um abraço quem está perto de você e fala assim, que bom que você está aqui, que bom que você veio. Que alegria, que bom que você está aqui, que veio aqui nessa noite para adorar, para ouvir a voz dEle. E assim que você der o abraço, você pode sentar. Queria convidar você a abrir a sua Bíblia lá em Filipenses, no capítulo de número 4, no verso 4. Filipenses 4, 4. Um verso até bem conhecido de todos nós. E a gente vai pensar um pouquinho naquilo que o Senhor tem para a nossa vida através dessa carta do apóstolo Paulo, a carta de Filipenses. Filipenses 4, 4 diz assim: alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Você consegue repetir comigo esse versículo? Aqui ele é fácil. Alegrai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Alegrai-vos. A gente pensa muitas vezes em fracasso, sucesso, derrota, vitória. E uma vez perguntaram para Winston Churchill, já ouviu falar no Winston Churchill, como é que ele definia sucesso? E ele respondeu de uma forma muito incisiva. Ele falou assim: sucesso é se levantar de um fracasso após o outro, sem perder o entusiasmo. E a gente olha para essa frase e pode pensar assim, puxa, mas que frase pessimista. Essa frase pode soar pessimista para alguns, pois reconhece que a vida ela está repleta de dificuldades e muitas vezes os fracassos vão nos alcançar. No entanto, para outras pessoas, essa frase ela é uma constatação. A vida é sim cheia de
desafios. E a forma como nós superamos as barreiras que a gente vai encontrar depende da nossa atitude diante delas. Churchill, ele não estava dizendo ou sugerindo que devemos valorizar demais os fracassos. Conhece aquela pessoa que só valoriza os fracassos? Você vai conversar com ela, só tem fracasso na fala dela. Ele não está dizendo isso. Mas ele está dizendo que a gente precisa, mesmo sabendo que a vida tem os seus desafios, manter um entusiasmo, a alegria em meio às adversidades. E quando a gente olha para essa carta aqui de Filipenses, uma carta curtinha, apenas 4 capítulos, aquelas cartas, aqueles livros da Bíblia em que você senta e lê rapidinho, a gente vê o mesmo sentimento. A gente vê um homem, o apóstolo Paulo, que enfrentou inúmeras dificuldades. Ele teria todos os motivos do mundo para estar triste, para se sentir um fracassado, para se sentir um frustrado. Ele experimentou prisões, açoites, rejeição, privações e fome. Do ponto de vista humano, a gente tinha todas as possibilidades de colar nele um rótulo escrito derrotado. No entanto, do ponto de vista divino, o rótulo que deveria ser colocado sobre esse homem era vencedor. Esse homem, o apóstolo Paulo, ele descobriu um motivo muito maior para lutar do que o próprio Churchill. Ele compreendeu que a sua fonte de contentamento era o Senhor. Isso lhe dava forças para se levantar todos os dias da sua vida. O tema da carta de Filipenses é justamente esse: como viver acima das circunstâncias. Será que é possível a gente viver acima das circunstâncias que nos envolvem? Será que é possível a gente viver acima daquilo que muitas vezes nos afeta? O que são circunstâncias? Alguma particularidade, um fato que constitui, caracteriza o estado atual das coisas, aquilo que eu estou vivendo, conjunturas que afetam o meu atual momento de vida, e não tem como negar que determinadas coisas realmente afetam a nossa vida. Um acidente, uma enfermidade, um divórcio, uma decepção amorosa, uma reprovação no vestibular, uma falência, um desemprego, fatores econômicos, tudo isso muitas vezes são circunstâncias que afetam a nossa vida. E diante da pergunta, como viver acima das circunstâncias? Será que é possível viver acima das circunstâncias? Se fizéssemos essa pergunta para o apóstolo Paulo, ele nos apresentaria essa carta, a carta dele aos Filipenses, em especial o capítulo 4, que é o capítulo que a gente vai meditar. E o que a gente aprende? O que a gente pode aprender com Filipenses capítulo 4? Primeiro, a gente pode viver acima das circunstâncias quando nós experimentamos, em primeiro lugar, a alegria sobrenatural. Alegria sobrenatural. Filipenses 4:4, que a gente acabou de ler. Alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Numa carta tão pequena, apenas 4 capítulos, o apóstolo Paulo ele usa mais de 20 vezes a palavra alegria. E você pode olhar para esses fatos e dizer assim: bom, Paulo já estava lá com seus 64, 65 anos, Paulo ele estava bem demais, ele estava vivendo o seu sonho de aposentadoria, na praia, numa rede, com vista para o mar. E aí a gente vai olhar para todo o contexto histórico que envolveu o apóstolo Paulo e vai dizer, só que não. Apóstolo Paulo, ele estava preso em Roma, esperando uma condenação à morte. Por isso mesmo ele vai dizer lá em Filipenses 1:21, pois para mim o viver é Cristo e o morrer é lucro. Como é que um homem nessa condição, preso injustamente por pregar o evangelho, ele consegue viver e falar de alegria? Como é que ele está no meio de tudo isso, no meio de tantas turbulências, ainda está preso injustamente, mesmo assim, ele consegue falar então de alegria? Não parece um contrassenso? Parece um contrassenso.
viver a alegria de Cristo em meio às dificuldades. Sabe por que o apóstolo Paulo conseguia fazer isso? Porque ele não olhava para Cristo pelas lentes das circunstâncias. Ele não mediu a sua vida por aquilo que ele enfrentava naquele momento. Ele aprendeu a olhar para as circunstâncias pelas lentes de Cristo. Pelas lentes de Cristo. Você já viu pessoas assim que medem a sua vida pelas circunstâncias? Se as circunstâncias são boas, a minha vida está boa. Deus está me vendo. Se as circunstâncias são ruins, Deus não está me vendo. E o que a gente aprende com o apóstolo Paulo é que mesmo preso, os céus estavam abertos acima dele. E ele podia orar e receber essa alegria que vem de Deus, que vem do alto, derramada lá no seu coração, para enfrentar todas as circunstâncias difíceis que ele passava. A alegria do Senhor é um tema presente em várias passagens da Bíblia. Ele refere-se à alegria que vem de Deus e é experimentada pelos crentes, pelos cristãos, na sua comunhão com Ele. E essa alegria transcende as circunstâncias, não depende das situações externas, mas é uma expressão da presença de Deus e do amor de Deus nas nossas vidas. Por exemplo, na Bíblia, a gente encontra várias referências à alegria do Senhor. Lá em Neemias 8:10, a gente entende, olha, a alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a nossa força. E nesse contexto, o povo de Israel estava ouvindo a leitura da lei de Deus e compreendendo a sua importância. Eles se alegraram, porque eles perceberam que estavam em comunhão com o Senhor. E que essa comunhão, essa presença de Deus, lhes proporcionava força para enfrentar os desafios da vida. A Bíblia vai também falar da alegria com relação à salvação, a alegria do Senhor relacionada à salvação em Jesus. E lá no Evangelho de Lucas 2:10, um anjo anuncia aos pastores o nascimento de Jesus, dizendo: não temais, pois eis que vos trago boas novas de grande alegria que será para todo o povo. Não fique alegre muitas vezes porque os demônios se vos submetem, mas porque o vosso nome está escrito nos céus. Essa grande alegria vem da redenção e da reconciliação com Deus que Jesus trouxe ao mundo. Qual que é o antônimo de alegria? Todo mundo sabe. Qual que é o antônimo de alegria, contrário de alegria? Tristeza. E existem pessoas que não conseguem ver cores em nada. Elas medem as suas vidas pelas circunstâncias. E de acordo com as circunstâncias que as envolveram na jornada da vida, elas se tornam pessoas a quem nós usamos, muitas vezes, características do nosso paladar para falar sobre aquela pessoa. Aquela pessoa que viveu circunstâncias ruins, viveu vitórias, viveu os altos e baixos como qualquer outra pessoa, mas ela só consegue olhar para as coisas ruins, ela não vê cores em nada. E a gente começa a dizer, palavra daquela pessoa é azeda, né? Palavra daquela pessoa é azeda. Palavra daquela pessoa é amarga. Você conhece pessoas que parece que tem uma nuvem de chuva só na cabeça dela? Você já ouviu isso? Essas pessoas estão medindo a sua vida pelas circunstâncias. A alegria que vem do Senhor, ela não é baseada em circunstâncias externas, mas na certeza da proximidade de Deus. Alegria na presença de Deus que nos capacita a enfrentar as adversidades com confiança e esperança. Lá no nosso campus, a gente tem no campus Campo Comprido, um querido irmão que sempre nos ajudou muito. Eu estou vendo a Nayana mais ou menos nessa direção e ela sabe de quem eu estou falando, o irmão Rogério. O irmão Rogério, ele sempre trabalhou lá com a gente na parte de patrimônio da igreja. Sabe aquela pessoa que entende tudo de obras, sabe de obras, ela sabe fazer, ela sabe como é que faz, ela sabe quanto vai custar, ela sabe de tudo, sabe de tudo. Aquela pessoa disposta a servir ao Senhor, a colocar a mão na massa. Mesmo eles tendo lá o seu escritório de contabilidade, esposa Silvana contadora, ele advogado de formação. E ele está lá muitas vezes na igreja, estava, né, com o rolo de tinta lá, de pintando paredes.
E lá em 2021, março de 2021, mais ou menos, o irmão Rogério começa a sentir uma dor no braço. Fala, pastor, uma dor no braço? Estava lá pintando parede. Uma dor no meu braço? Não, pode ser muscular, pode ser isso, pode ser aquilo, tal. Essa dor no braço o leva à paralisação do braço inteiro, dos movimentos do braço direito. E, logo na sequência, o início da paralisação do braço esquerdo. E aí a família começa a investigar, e vários diagnósticos, nenhum fechava, até num momento em que os médicos colocaram um diagnóstico definitivo. ELA, ELA, esclerose lateral amiotrófica. E no final do ano passado, o irmão Rogério, ele teve uma piora assim, muito significativa. A gente estava lá na missão solidária em novembro, naquela noite de sábado para domingo, ele piorou lá todas as suas funções respiratórias, foi internado, teve duas paradas cardíacas, foi ressuscitado, e em dezembro ele volta para casa, mas volta sem poder se movimentar muito, quase imóvel, já sem o movimento do braço direito, sem o movimento do braço esquerdo, e por causa da tráqueo, sem poder falar, sem poder falar. E aí aquele irmão extremamente ativo agora estava ali numa cama. E desde dezembro sem ouvirmos a voz dele assim audivelmente. Nessa última semana, na última quinta-feira, eu tenho a oportunidade de ir lá toda semana para visitá-lo. E aí me contaram uma novidade. O Rogério está falando, colocaram aquela tráqueo fonada nele aqui. Ele está falando. Eu, desde dezembro, sem conversar com ele, 6 meses. E eu fiquei pensando, o que eu vou encontrar lá quando eu ver o irmão Rogério? Eu pedi até para o pessoal ali da comunicação, pedi para eles separarem, eu mandei uma foto ali, junto com o sermão lá para o Data Show, se eles tiverem a foto do irmão Rogério e puderem colocar, isso, obrigado, queridos. Esse é o irmão Rogério, com seu filhinho, Miguel. Olha o sorrisão dele. A gente ia lá visitá-lo, ele falava, só que não tinha voz, né? A gente fazia leitura labial lá e entendia o que ele estava falando. Mas nessa semana ele falou audivelmente. E eu fiquei pensando, o que eu vou encontrar? Sabe aquelas situações pastorais que você se sente extremamente inadequado? As pessoas acham que pastor sabe tudo, né? Que pastor é super-herói, assim. A gente não sabe nada, né? A gente vai chegar numa situação e falar assim, Deus, me dá graça. O que eu vou falar? O que eu vou ouvir primeiro? E eu cheguei lá já brincando com ele, como eu sempre faço. Falei, e aí, Rogério? Fiquei sabendo uma novidade, está falando, ontem ligou para todo mundo, fez chamada de vídeo com todo mundo, falou com todo mundo, mas não fez chamada de vídeo comigo, né? E ele já, na primeira frase, pois é, o que eu tenho para conversar com você? A gente conversa frente a frente, né? Olho no olho. Falei, uau, né? E quando ele abre a boca para falar, um homem quase imóvel ali na sua cama, o que ele fala é recheado de alegria. Alegria por estar vivo. Alegria por ver o seu filho crescer, por ver a sua esposa. E sabe qual que é o maior assunto que ele conversou comigo? Igreja. Igreja. Eu quero fazer, eu quero levantar, eu tenho esse projeto, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo, eu quero fazer aquilo outro. E eu falei para ele no final assim, rapaz, eu vim aqui para abençoar de alguma forma, mas eu vou te dizer, eu estou saindo daqui mais abençoado do que eu vim abençoar. Por quê? Porque a alegria do Senhor é a nossa força. Eu vi um homem ali repleto, cheio da alegria do Senhor, ao invés de reclamar, eu falava para ele, olha, como é que você se sente? Ele fala, não tenho doença, essa doença não é minha, não é que eu não tenho doença, mas se eu falar que eu tenho doença, eu vou ficar aqui. Eu não posso ter doença. Eu não quero ter doença. Outubro desse ano eu vou estar de pé e eu vou estar lá na igreja para a gente começar a fazer alguns projetos. E aí eu te pergunto, quem duvida de uma fé de alguém com o coração cheio de alegria sobrenatural no coração? Porque não é humana, é sobrenatural.
E aí eu te pergunto nessa noite, como é que está o teu coração? Quanto tempo você não sente alegria? Deixa eu dizer, Deus quer te visitar hoje com alegria sobrenatural. Deus quer te visitar. Segunda coisa que a gente aprende com Filipenses. Primeiro, a gente pode viver acima das circunstâncias quando experimentamos alegria sobrenatural. Mas a gente pode viver acima das circunstâncias quando a gente recebe a paz da entrega. Como assim a paz da entrega? Verso 6 diz assim: não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo de excelente ou digno de louvor, pensem nessas coisas. Ponham em prática tudo o que vocês aprenderam, receberam, ouviram e viram em mim, e o Deus da paz estará com vocês. A partir do verso 6, o apóstolo ele começa a tratar declaradamente sobre a ansiedade. O que é ansiedade? Várias e várias definições, mas uma das que eu mais gosto vai dizer que a ansiedade é excesso de futuro no coração. Você não sabe o que vai acontecer. E o teu coração se enche de futuro, situações, equações que você não consegue equilibrar, mas que você de alguma forma quer tentar controlar. E o apóstolo Paulo está dizendo: não andem ansiosos. Talvez a gente olhe para o apóstolo Paulo e fale assim: fácil para você, né? Você não vive em 2023 com dois celulares, um tablet, várias respostas para dar? Como não ficar ansioso no nosso tempo? E o termo pode ser descrito aqui por atraídos para direções diferentes. Como assim? De um lado, as minhas esperanças tentam me animar. De outro, os meus medos me puxam para o lado oposto. E além disso, a ideia do termo aqui, ansiedade, revela angústia e aflição. É inegável que a gente é afetado muitas vezes pela ansiedade. Mas como vencer isso? A Bíblia vai dizer, em primeiro lugar, usando um meio da graça que Ele nos dá. Orando, suplicando e agradecendo. O texto vai dizer, não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo. Pelo quê? Pela oração e súplicas e com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. Ele está falando de uma atitude correta em meio à ansiedade. Se aproximar de Deus em oração. Ele está falando de uma expressão correta, que é a súplica. Sabe o que é a súplica? Uma clara descrição dos problemas enfrentados. Quando você quase desenha para Deus tudo aquilo que você está enfrentando agora. E por último, o reconhecimento correto, que é ações de graças. Mesmo vivendo dificuldades, mesmo vivendo tribulações, eu tenho sim motivos, eu tenho ângulos da minha vida para olhar e dizer, eu te agradeço, Senhor. E ele diz que isso é uma causa. Você já viveu isso na prática? Você já viveu isso na prática? De entregar a ansiedade para Deus no momento em que ela acontece? Uma das orações que eu mais tenho feito na minha vida, aqueles post-its que a gente manda para o céu, aqueles bilhetinhos que a gente manda para o céu instantaneamente, uma das maiores orações que eu tenho feito é assim: resolve para mim, Senhor. Eu não sei resolver. Falo, Senhor, resolve para mim. Chega uma circunstância, eu falo, resolve para mim, Senhor. Eu não sei resolver isso aqui, não. Resolve para mim, Senhor. E quando você decide trocar a ansiedade pela oração, esse meio da graça que Deus nos dá, de derramar a alma na presença dEle, a Bíblia está dizendo que vai vir um efeito sobre você, a paz da entrega. Eu peguei tudo aquilo que eu tenho no meu coração, toda a ansiedade, toda a aflição, toda a angústia, eu vou colocar na presença de Deus,
E assim, quando você coloca verso 6, o verso 7 começa a acontecer na sua vida. A paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o vosso coração, a vossa mente em Cristo Jesus. Eu preciso confiar na paz que excede todo entendimento. A ansiedade envolve exatamente isso, a perda da paz. Já ficou ansioso? O que você sente quando você tem ansiedade? Tem paz? Não, você tem exatamente a perda da paz. A gente fica tão inquieto tentando resolver os problemas da nossa própria maneira, que a gente esquece de ter confiança em Deus. E quando eu descanso na sua paz, eu alcanço refrigério para a minha alma. Causa, oração. Eu preciso orar. Efeito, paz de Deus. Mas para por aí? Não. Para vencer a ansiedade, a Bíblia está dizendo para a gente, é necessário pensar corretamente. A gente separa esses versos muitas vezes, o 6, o 7, o 8, o 9, mas todos eles têm conexão, eles estão falando da paz. E para ter paz no coração, para vencer a ansiedade, é necessário pensar corretamente. A ansiedade envolve uma preocupação. E o que é preocupação? É estar pré-ocupado. Pensar em coisas que ainda não aconteceram e que de fato não existem na nossa vida. E uma outra definição para preocupação é algo que absorve a nossa mente. Quando nos preocupamos, sentimos nossos pensamentos perdendo muitas vezes o controle, desvanecendo-se em coisas irreais. E para vencer a ansiedade, eu preciso pensar corretamente. Eu preciso pensar em tudo que for verdadeiro. Troque as mentiras que muitas vezes o inimigo ou as suas feridas estão colocando no seu coração com relação ao seu futuro. Troque pelas verdades de Deus tudo o que for verdadeiro. Tudo o que for nobre, tudo o que for correto, tudo o que for puro, tudo o que for amável, tudo o que for de boa fama. Eu preciso deixar que coisas boas encham os meus pensamentos. E eu não me permita dominar-me por coisas que sugam a minha mente. Em quarto lugar, quando o apóstolo está falando nesses versos, é não deixar de colocar em prática tudo o que aprendeu. Causa, oração. Efeito, paz. Para vencer, troque os seus pensamentos. Em quarto, pratique. Pratique tudo aquilo que você está ouvindo. Vem ansiedade no coração? Vai de novo. Oração. Paz, coisas boas que enchem a mente. Vem ansiedade no coração, oração. Paz, coisas boas que enchem a mente. Prática. E ele está dizendo, quando vocês praticarem tudo isso, o Deus da paz estará com vocês. E essa paz, ela também não depende das circunstâncias externas, porque ninguém consegue produzir. Mas é o resultado de confiar em Deus e entregar as nossas preocupações a Ele em oração. E essa paz nos guarda e nos dá segurança mesmo em meio às tempestades da vida. Eu lembro de uma história que eu ouvi esses tempos atrás e eu tenho colocado nesses momentos justamente para trazer algo para o nosso coração. É um menininho que ele está no saguão do aeroporto, já no seu portão ali de embarque, um menininho com a sua mochilinha, ele não tem ninguém perto dele. Quando as pessoas vão chegando ali no saguão, perto, próximo do portão de embarque, para entrar no seu voo, aquele menino já estava ali. E aquele menininho com a sua mochilinha, menininho de 10 aninhos, sua mochilinha, seu tablet, jogando ali com seu tablet, e esperando então a chamada do voo para ele entrar. E as companhias aéreas fazem isso muitas vezes. Manda uma criança, a tripulação fica lá atenta àquela criança, criança entra e lá no outro destino alguém pega aquela criança. E aquela criancinha está ali esperando o chamado para entrar no seu voo, seu tablet brincando, sua mochilinha ali. De repente a tripulação vem e leva ele para dentro, sem necessidade de chamar, leva ele para dentro do voo, coloca ele lá nos primeiros assentos, coloca o cinto.
Aquele menino já tinha guardado o tablet, então espera todo mundo entrar no avião. O avião decola e as pessoas começam a olhar para aquela criança sozinha ali e falam assim, mas tem alguma coisa errada acontecendo. Essa criança está sozinha no voo aqui. E aí, lá pelas tantas, aquelas turbulências em voos que acontecem, né? Não aquela turbulência levezinha, assim, de dar aquele frio na barriga, mas turbulência mesmo. Daquela de abrir os compartimentos de mala acima, assim, as malas começarem a cair e as pessoas começam a ficar curiosas com relação àquele menininho que tinha uma tranquilidade imensa no coração dele. E as pessoas olham para tudo aquilo, menino sozinho, entrou no voo sozinho. E chegam para ele depois que a turbulência passa e fala para ele assim, você não está com medo não, menino? Você não está com medo, menino? Ele olha para as pessoas e fala assim, não, não estou com medo não. Sabe por quê? O meu pai é o piloto do avião. Eu sei que ele vai tirar a gente daqui a pouquinho dessa turbulência. Sabe o que eu aprendo com isso muitas vezes? Querido, teu pai é o piloto. O piloto da tua vida. O piloto das circunstâncias. E é ele que está pilotando o avião, mesmo em meio às turbulências da vida. E mesmo em meio à turbulência, você pode confiar nele que ele vai te levar a um lugar seguro. Sabe, um dos versos que mais me impactam, quando Jesus está dizendo para a gente não ficar ansioso por coisa nenhuma, ele está dizendo assim, o Pai sabe de tudo que você precisa, sabe? O teu pai é o piloto, querido. Ele sabe de tudo aquilo que você precisa exatamente nesse momento. Terceiro, fortalecimento. Isso mesmo, fortalecimento. Primeiro, alegria sobrenatural. Segundo, a paz da entrega. Terceiro, fortalecimento. Verso 11, Filipenses 4:11 diz assim, não estou dizendo isso porque esteja necessitado, pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Sei o que é passar necessidade e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado, seja com fome, tendo muito ou passando necessidade, tudo posso naquele que me fortalece. A gente gosta desse verso 13, né? Coloca em adesivo nos carros. O caminhoneiro faz para-choque de caminhão. Você está lá dirigindo, assim, encosta atrás de um caminhão, está lá naquela faixa que vai atrás do caminhão. Tudo posso naquele que me fortalece. As pessoas gostam do verso 13. Mas os versos que mais me impactam nesse trecho final são os anteriores ao 13. Por quê? Porque neles o apóstolo Paulo revela o segredo do seu contentamento. O fortalecimento que ele recebia do Senhor. Como é que a gente se contenta em qualquer situação da vida e não se deixa dominar pelas preocupações? Em primeiro lugar, pela capacidade de adaptação a qualquer situação. Paulo diz no verso 11, não estou dizendo isso porque esteja necessitado. O que ele está dizendo? Pois aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. Verso 12 me impacta mais ainda, porque ele diz assim, eu sei o que é passar necessidade. Numa outra tradução é, eu sei estar abatido. Ele fala com todas as letras. Você conhece alguém que com propriedade fala assim, eu sei me abater? Pode vir as dificuldades, pode vir as tribulações, pode vir as turbulências, pode vir. Eu sei me abater. Eu sei estar abatido. Eu sei passar fome, mas eu também sei ter em abundância. Eu sei viver na pobreza, eu sei viver na riqueza. Sabe o que ele aprendeu? Ele mesmo fala, eu aprendi a adaptar-me a toda e qualquer circunstância. E essa capacidade que o apóstolo Paulo tem de se adaptar
me faz lembrar de um conceito que a gente conhece no dia a dia. E talvez você já tenha ouvido falar alguma vez, ou já tenha até parado para meditar e pensar nesse termo, que é o termo resiliência. A gente vai entender que o apóstolo Paulo, ele era resiliente. O que é ser resiliente? Ou o que é resiliência? Segundo o dicionário lá, resiliência é a propriedade pela qual a energia armazenada em um corpo deformado é devolvida quando cessa a tensão causadora de tal deformação elástica. Bonito, né? Trocando a miúdos, um elástico é algo artificial, tem algo artificial produzido, mas que tem resiliência. Você estica, estica, estica o elástico, e quando você solta, ele volta ao normal. Na área da psicologia, ela pode ser descrita como a capacidade que uma pessoa tem de adaptar-se positivamente em situações adversas. E a gente pode entender o seguinte: Paulo tinha essa capacidade. E quando a gente olha para vários exemplos, como eu dei aqui o do elástico, tem vários exemplos na natureza que falam ou que mostram a resiliência. E um deles é a palmeira. Isso, a palmeira, a árvore, a palmeira. E a maneira como elas se adaptam às situações adversas, elas podem ser uma analogia para a nossa vida cristã. Quando a tempestade vem e os fortes ventos atingem lá a palmeira, você já viu ela na beira da praia e os ventos batendo nela, ela se enverga, ela tem a capacidade de se envergar, mas ela não quebra. E quando a tempestade passa, ela tem capacidade de estar de pé novamente. E a gente pode dizer que a palmeira literalmente se prostra quando exposta a condições adversas. Sabe, quanto mais dificuldades da vida nos atingem, mais nós precisamos nos prostrar perante o Senhor para que Ele nos ajude a vencê-las. A palmeira é profundamente enraizada, mas extremamente flexível. E o apóstolo Paulo está dizendo: eu só consigo vencer tudo isso por causa da força que Cristo me dá. Eu consigo me adaptar, mas por quê? Porque eu sou um super-homem? Não. Eu consigo me adaptar por causa da força que Cristo me dá. E assim ele chega no 13, e todo mundo esquece de olhar os anteriores: tudo posso naquele que me fortalece. Uma outra versão vai dizer: com a força que Cristo me dá, posso enfrentar qualquer situação. Ou seja, com o poder, a força e a capacidade que Cristo me dá, eu posso enfrentar qualquer situação. Eu posso estar bem alimentado com fome, com muito ou com pouco, não importa. Com Jesus eu tenho a convicção de que posso enfrentar qualquer coisa. Ele nos concede força para enfrentar os desafios, superar os obstáculos e perseverar, mesmo nos tempos difíceis. Quando nos sentimos fracos, a presença de Deus nos sustenta e nos torna mais do que vencedores. Queria orar com você nessa noite, pensando nessas três palavrinhas que a gente falou aqui nessa noite: alegria sobrenatural, paz da entrega e fortalecimento de Deus no coração, na vida. Para a gente enfrentar assim, assim como o apóstolo Paulo fez, assim como o irmão Rogério está fazendo, a gente pode receber dele a força para continuarmos caminhando na nossa vida. E eu queria que você fechasse os teus olhos aí onde você está. Fechar os olhos é para você não se concentrar em mais nada a não ser você mesmo. Aquilo que Deus está ministrando e aquilo que Deus está falando no seu coração. Quando a gente fecha os olhos, você não consegue ver mais ninguém a não ser você mesmo diante da presença de Deus.
E sabe? Espírito Santo de Deus te conduziu aqui nessa noite, nesse culto. Eu tenho convicção disso. Para derramar no seu coração uma alegria sobrenatural. Faz muito tempo que você não sabe o que é alegria. Faz muito tempo. E Deus quer derramar alegria sobrenatural no teu coração. Não é uma alegria boba. Não. É uma alegria que tem razão. Uma alegria que te fortalece para você continuar vivendo. Deus te trouxe aqui nessa noite para derramar alegria no seu coração. Deus te trouxe aqui nessa noite para você experimentar a paz da entrega, sabe? Tem coisas hoje, aqui, agora, nessa noite que você precisa entregar. E sabe o que Jesus está querendo fazer? Está querendo trocar o teu fardo. Tirar esse fardo pesado da tua vida. E colocar um fardo que é leve, um jugo que é suave. Mais do que isso, sabe o que Ele quer fazer? Ele quer te levantar nessa noite. Ele quer fortalecer a tua alma para você continuar na jornada. Ele quer pegar pela tua mão, te levar pelo caminho que Ele mesmo tem preparado para você. Sabe, se você é essa pessoa que precisa disso nessa noite, onde você está? Eu queria que você se colocasse de pé onde você está. Você entende claramente, Senhor falou comigo nessa noite. Eu preciso experimentar alegria sobrenatural. Eu preciso experimentar paz da entrega. Eu preciso da força que Ele tem para me dar. Você é essa pessoa, então fica de pé aí onde você está, dizendo: eu quero, eu preciso. Sabe, quem sabe nessa noite aqui, querido, você veio como última alternativa. Tem pessoas que disseram isso nessa noite. Eu vou lá e eu vou te dar a chance, Deus, de falar comigo. Deixa eu dizer para você. Deus está falando com você. E Deus quer te levar a experimentar hoje, nessa noite, uma alegria que faz tempo que você não sente. Você sabe disso. Então não perde a oportunidade, na presença de Deus, de receber tudo aquilo que Ele tem para você nessa noite. E sair daqui com o coração alegre, o coração cheio de Deus. Vamos orar juntos. Pai querido, obrigado. Obrigado pela Tua palavra que ministra ao nosso coração. E a gente sai daqui, Pai, nessa noite mais consciente daquilo que o Senhor quer fazer nos nossos corações. Que o Senhor venha derramar aqui, Pai, sobre nós, uma alegria sobrenatural, Pai, em nome de Jesus. E que essa alegria do Senhor derramada dos nossos corações seja a nossa força, Pai, hoje aqui. Tem pessoas aqui nessa noite que precisam entregar, Pai. Entregar para quê? Para experimentar a paz da entrega. Então recebe, Pai, na Tua presença, nas Tuas mãos, Senhor, tudo aquilo que essa pessoa está entregando aqui, agora, Pai, em nome de Jesus. E que a paz de Deus, que excede todo entendimento, seja derramada, Pai, no coração, em nome de Jesus. Pai, que o Senhor traga o fortalecimento, Pai, em nome de Jesus, o fortalecimento, Pai. Segura, Pai, na mão, levanta, assim como o Senhor fez com Ezequiel. O Senhor pôs ele de pé. Pai, põe de pé, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Põe de pé, traz o renovo, renova a fé, renova a esperança, Senhor, em nome de Jesus, Pai. Renova o nosso coração, Pai, em nome de Jesus, Senhor. Amém, amém, amém. Eu vou convidar você para ficar de pé aí no seu lugar, onde você está. Eu queria convidar aqui os nossos pastores, diáconos, líderes de célula, para estarem aqui na frente nesse momento. Quem sabe você veio aqui nesse lugar nessa noite, você precisa de uma oração, de um abraço,
Você precisa conversar com alguém. Quem sabe você que levantou aqui nessa noite, talvez seja a primeira vez que você fez isso numa igreja. Você se levantou no momento de convite e fez essa oração junto comigo. Você tem liberdade nesse momento, enquanto a gente vai terminando esse culto, de vir aqui até aqui à frente e dizer: olha, eu preciso de uma oração, eu preciso de um abraço. Então, se você é essa pessoa, sai do seu lugar, vem vindo para cá, vem para cá. Tem pessoas aqui que querem te abraçar, tem pessoas aqui que querem orar por você. Enquanto você vem para cá, olha para a palavra do Senhor, para aquilo que Ele tem feito em você, no seu coração. E hoje é uma oportunidade para você não sair daqui do mesmo jeito. Quando tem pessoas vindo para cá, eu queria orar com você que está aí, assim como a gente fez de manhã. Eu queria orar para encerrar esse culto na presença do Senhor, pedir a bênção na tua semana, na tua vida, na tua família, pedir que o Senhor te visite. Pai querido, obrigado, Pai, por esse culto nessa noite, Pai. Obrigado por estarmos aqui na tua presença, louvando, engrandecendo, exaltando o teu nome, Pai. Nós queremos entregar aqui, Senhor, a nossa semana nas tuas mãos. Queremos entregar a nossa vida nas tuas mãos. Eu quero pedir aqui, Pai, que cada lar, que cada casa, Pai, receba aqui da tua paz, Senhor. Que cada casa, cada lar, receba da tua bênção. Cada família, Pai, desfrute da tua paz e da tua vitória durante toda esta semana, Pai querido. E que o amor de Deus, o nosso Pai, a graça e a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus, e a mais doce consolação do Espírito Santo de Deus, seja com cada um, desde agora, para todo sempre, e todo o povo de Deus diz amém. Vá na graça e na paz do Senhor. Se você quiser uma oração, vem aqui na frente, mas não saia daqui sem dar no mínimo aí uns 10 abraços e dizer para o seu irmão aí: tenha uma boa semana abençoada em nome de Jesus. Deus fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão. És fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão bom, com todo fôlego que tenho, eu cantarei a bondade. Bondade.